Hoje vai dar para vocês na plaquinha de 100 mil inscritos. Chegou galera, olha que massa! Depois de receber essa plaquinha de 100 mil inscritos, a gente vai ter mais uma aulinha de química e hoje a gente vai falar sobre sais. E na aula de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o que é um sal e como fazer a reação. Para que esse sal seja formado. tá? Nas próximas aulas a gente vai falar ainda de nomenclatura e outras propriedades dos sais. Okay? O sal é a formação do ácido mais a base, sempre vai formar um sal mais água. Tá? Por quê? O ácido do ácido você tira o ânion. Da base você tira o cátion. Isso vai formar o sal. Só que esse ânion estava ligado com H. E esse cátion estava ligado com H. OH isso vai formar o que? Água. Tá, então olha só, a reação é bem simples. Ó, HCl, H, o Cl, o H vai ser mais, o Cl vai ser menos. Aqui, o Na vai ser mais, o OH vai ser menos. Olha que legal, a gente vai fazer uma troca. O Cl que é menos vai ficar com o positivo do, com o positivo Na. Ficou Na... Cl e o resto a gente pegou o H mais mais o H e formou água. É assim que se forma o sal e a água nessa reação. Os sais, pessoal, são compostos iônicos, por isso que a gente tem um ânion e um cátion neles. Eles são sólidos à temperatura ambiente e eles têm altos pontos de fusão e ebulição. Agora vamos aprender um pouquinho como fazer a reação de neutralização do ácido de base, galera. Uma reação de neutralização ela vai funcionar da seguinte maneira: a gente vai ter uma base e um ácido, obviamente. Só que essa base vai ter OH e o ácido vai ter H. O que, que a gente vai fazer para não ter que usar as cargas e usar o NOX, Tem um jeito bem fácil de fazer esse tipo de reação. Quantos OHs que tem na tua base? Tem dois, né? Então a gente põe aqui embaixo dois OHs. Quantos Hs que tem aqui na tua, no teu ácido? Tem dois também, ó. Dois Hs. Quando esses dois números são iguais, é o número de águas que eu vou formar. Então, olha só, eu já sei que aqui vai ser formado duas águas. Porque, olha só, se a gente parar para pensar, você tem dois OHs com dois Hs. Cada H com OH vai formar uma água. tá? Então, por isso, duas águas. A água a gente já formou. E daí, pessoal, o que, que sobrou aqui? Ó? Eu já usei os OHs da base. Não sobrou o cálcio? Então, ó, vai ficar o cálcio aqui. Vai ficar o cálcio aqui. E o que sobrou do aço? Não sobrou só o SO4? Vai ficar o SO4 aqui. Tá? E sempre lembrando que a base vem antes no sal. Sempre a base vem antes do sal porque ela é a parte positiva. Ok? Aqui é quando os dois numerozinhos batem. Os dois numerozinhos são iguais. Agora, pode acontecer dos números não bater. Olha só esse caso aqui, ó. Mais uma vez, a base tem dois OH só que agora o ácido tem 3H. Quando o número não bate, a gente tem que balancear a equação. O legal é que, assim, ó, se a gente já sabe como está aqui, a gente pode fazer da seguinte maneira: ó, se aqui é 3, a gente vai botar o 3 aqui na frente do Ca. E esse 2 a gente vai botar na frente do H3PO4, que é o ácido. O que, que acontece aqui? Agora a gente não tem mais 2 OHs, porque a gente multiplicou o CaOH2 por. 3. Então, 3 vezes 2 vai dar 6 OH. E o 2 vezes 3 aqui vai dar 6 Hs. ó Agora os números não são iguais? Se os números são iguais, a gente já sabe quantas águas que a gente vai ter. A gente vai ter 6 águas aqui na nossa reação. Ok? E agora, professor, como é que eu faço para montar o sal? O sal é bem simples. Concorda comigo que eu já usei os OHs que eu tenho aqui? O que, que sobrou para gente? O cálcio. Mas quantos cálcios? Três. Então vai ficar assim, ó, CA3. E aqui, no ácido, não, já, não usei os Hs, usei já OH. o H. O que vai sobrar? PO4. Mas quantos PO4? Os dois. Então, olha só, a gente põe entre parênteses porque é uma molécula. É uma parte da molécula que tem dois átomos diferentes. E aqui ó, a gente vai botar o dois. Então nossa molécula vai ser o CA3PO42. Okay? É esse jeito que a gente monta o sal. Esse tipo de neutralização, onde a gente faz tudo balanceado e sempre dá o resultado final, assim bonitinho, sem sobrar nenhum OH e nenhum H, a gente chama de neutralização total. Beleza? Mas também tem uma neutralização onde você pode deixar sobras de OH. Oh, H, essa neutralização chama neutralização parcial, e é o que a gente vai ver agora. Pessoal, neutralização parcial, como é que ela vai funcionar? Agora, tá vendo esse númerozinho que está na frente? Ele já apareceu um e um, ou seja, eu não vou poder balancear essa parte da equação. Então não tem como ajeitar os coeficientes como eu fiz na neutralização total. Olha que legal, vamos continuar fazendo o mesmo sistema? A gente vai baixar, ó, tem 2 OHs, 1 tá? um vezes 2, 2 OHs, e aqui a gente tem 3 Hs só que olha só como eu não posso ajustar vai ter que ficar essas quantidades mesmo pessoal quem que está em maior quantidade é o H né é ele que vai sobrar então a gente pega o cara que está menor quantidade e repete dois OHs e esse cara aqui a gente vai botar de vez de botar três vai botar 2 Hs daqui a gente observou que sobrou um Hzinho tá e daqui não vai sobrar nada então olha só quantas águas que a gente consegue formar dois OHs com dois Hs a gente consegue formar duas águas, beleza? E agora o nosso sal, como é que fica? O sal vai ficar assim, ó. O Ca não sobrou nenhum OH, então ele só vem aqui sozinho, Ca. Já e tinha um Ca, né? Então ficou um Ca só. Já o H3PO4 sobrou um H. Então olha só, o H fica, um dos H's fica e o restante que é o PO4 também fica. Aqui a gente formou o que a gente chama de hidrogênio sal. Na hora de a gente falar das nomenclaturas, que seria, vai, ser, vai ser o próximo vídeo, a gente vai falar como é que fica a nomenclatura de um hidrogênio sal e de um sal comum. Ok? Então, ó, hidrogênio sal, porque sobrou um H aqui. E olha só, pode sobrar OH? Também pode sobrar OH. Olha essa segunda reação. Aqui a gente já definiu que aqui é 1 e aqui é 2, ou seja, não dá para mexer nesses coeficientes. Quando eu for fazer a nossa continha, aqui vai ficar 1 vezes 3, vai ficar 3 OHs. E aqui, 2 vezes 1, vai ficar 2Hs. Opa! O que, que aconteceu? Agora o número menor é o número de Hs. Ou seja, eu vou repetir ele, 2Hs, 2OHs, aqui a gente percebeu que sobrou 1OH. Então, olha só, na hora de pegar... Vamos montar a água. Dois OH com dois H vai formar duas águas. Duas aguinhas aqui, ó. Beleza, a água está formada. O que, que sobrou daqui? Sobrou o AL, mas também sobrou um OH. E daí assim ó, a gente vai botar o AL. E o OH ele continua dentro do parênteses, tá? E desse outro lado, a gente já tirou os hidrogênios, mas sobrou o cloro. Mas quantos cloros sobraram? Dois cloros. Então a gente vai botar aqui Cl2. Esse daqui vai ser nosso hidroxissal. Tá certo que é a nomenclatura quando a gente tem o OH dentro do nosso sal, OK? Galera, por hoje é só. Eu queria pedir para você se inscrever no canal, curtir o vídeo, me seguir nas redes sociais, ativar o sininho, fazer tudo que você tem que fazer no YouTube, que você já sabe, e também para na descrição do vídeo pegar a nossa aula escrita e também nosso simulado. Valeu, até a próxima.